Olá, tudo bem com vocês? Eu sou Mina Morosa, iniciando mais um vídeo para o canal Vida de SL. E hoje o vídeo é simplesmente especialmente para os meninos, mas também as meninas, porque muitas também vêm por MI me perguntando dúvidas sobre os corpos dos meninos para ajeitar o love. Então, também para vocês, meninas, que querem deixar o crush mais bonitão, né? E hoje eu vou cumprir mais uma promessa, que é o vídeo falando sobre as melhores skins masculinas. Eu criei uma lista com 8 lojas, tá? Eu espero que seja aí uma forma de atender a todos os gostos, porque skin é uma questão também de gosto, não é só o que tá em alta, o que outro acha bonito, você pode não achar. Então a gente vai visitar essas lojas, vocês vão ver como pegar as demos, o valor de cada. Também vamos ver skins para cabeça TMP, tá? E corpo TMP masculino. E o famoso corpo entre os meninos, o Miramite. Também a gente vai encontrar gift free, tá? Bem incrível, o Marte já pegou, tá? Muito legal, acho que vocês vão gostar também. Então fica aí e vem comigo, vamos bater perna nas lojas. E chegamos à primeira loja, que é a loja Cession. Ela é uma loja muito interessante, na minha opinião, pelo realismo, bem real mesmo, com os defeitinhos e tudo mais. Olha só que textura incrível. Os tons você vê aqui abaixo, olha só, nesses círculos. Os que não tiver nenhum tom é porque é o tom que tá na foto mesmo. Você vai primeiro, sempre, antes de comprar qualquer coisa, principalmente coisas de valor alto, você vai experimentar, você vai pegar a demo. Claro que você vai experimentar um aplicador que é para sua cabeça. Nesse caso aqui, é para a cabeça Quechua. E o valor da skin, lembrando que é só para cabeça, isso aqui tá 790 lindens, um preço razoável, levando em consideração que as skins no Second Life variam de 1000 a, no mínimo hoje em dia sem promoção, a uns 700, 650 lindens. O legal aqui é que você tem muitas opções, e o legal também, além de as outras coisas bem interessantes, como por exemplo essas skins aqui, olha só. É a gift que eu falei pra vocês, olha só. Que skin incrível, muito real, tá? O Marte já pegou, é totalmente free. É só você clicar e aceitar a pasta. Já entra aí na questão de vídeos que me perguntaram sobre avatar idoso. Aqui cairia super bem, não é bem um idoso, mas fica muito legal pra uma caracterização, hein? Com certeza não vai vir a skin do corpo, mas o valor é muito mais baixo. Falando em skin para o corpo, que é muito importante que seja sempre da mesma loja, está aqui. Eles disponibilizam para você comprar para o corpo Beleza, que é o Beleza Jack, e para o corpo Signature, que é aqui no caso Gianni. Também tem dois tons. Aqui a variedade de tons é pouca, tá? Também eu não vi nenhuma skin negra, então tem essas duas desvantagens. Mas a loja tem o redelivery, tem esse gift, que é bem legal, sinal que a loja sempre vai estar dando gift. Tem a skin do corpo e da cabeça, pelo que eu vi aqui, apenas Lelutica e Quechua. Lembrando novamente que você deve pegar a demo e testar. Bem, então vamos lá. Ainda temos 7 lojas para visitar. E chegamos aqui na loja Letre. Foi uma loja que eu já mostrei aí no vídeo sobre as melhores skins. Femininas e masculinas no caso, mas eu mostrei muito pouco masculino, por isso estamos aqui novamente. Também tem outras coisas que mudaram. Para quem já conhece a loja Letre há muitos anos, como eu, e o Marte, porque simplesmente o Marte tem sim uma skin. A primeira skin que a gente comprou, tem até um vídeo mostrando como era a loja, como eram as skins, também muito bonitas. Mas aquelas foram excluídas, tá? Não estão mais à venda. E tem novas texturas. O criador fez novas coisas aqui, olha só. Mudou um pouco, mas continua
na mesma linha. Abusa bastante da beleza da skin. É, trabalha mais com o brilho da pele, com suavidade, claro, olha só. Um rosto mais perfeito, ele não enfatiza muito marcas de expressão, como o acesso, que deixa aquela coisa da realidade bem crua mesmo. Ele suaviza muito, olha só. Então fica bem legal também. Devido aos gostos, é bom você ter essa variedade de skins para você escolher. Aqui você vê que tem para cabeça vista, para cabeça quieta, olha só. São poucas, eu acho que são poucas skins masculinas, mas é como eu disse, ele tá mudando, tem mais femininas, né? Para quem gosta desse estilo mais suave, jovem e sem imperfeições na pele, a Letrê é perfeita. A loja sempre tá lotada, olha só. Uma hora dessa aqui, meia-noite no Brasil, meia-noite e 10, e tem muita gente, sempre tem muita gente aqui. E também tem os adicionais, que é muito legal também, porque você pode incrementar seu avatar sem deixar coisas multicor, digamos assim. Olha só, tem orelha e tem as mesmas tonalidades, inclusive eu tenho orelha também. Tem até um skin daqui também, da Letrê. E aqui você tem também os aplicadores masculinos, olha, Malibari Apres. Tem pro corpo beleza, o Gianni, Slink e também Ômega, o que é muito legal, porque tem muitos corpos que tem Ômega. E aí, já vai dar certo. E lembrando que você tem que instalar o Ômega. A gente tem vídeo sobre Ômega, vou deixar aqui no card, tá, meninos? Olha só. Os tons, eles vêm nesses nomes assim, bem clarinhos, que você tem que aproximar para ver. E também tem um tom mais escuro, que é bem legal também ter essa variedade de tons. Também tem skin aqui para pé e mão Slink, mas eu acho que hoje em dia no Second Life isso é bem desnecessário. Você também vai pegar a demo e depois, quando você for comprar, você escolhe o mesmo tom do corpo, sendo o mesmo tom da cabeça, tá? Não vai comprar errado não, senão vai ficar com a listrinha aqui, vai ficar multicor e aí não dá certo. Para você comprar a demo, é só clicar e já vai compra. Já vai direto pro seu inventário. Aí você vai aplicar na sua cabeça, no caso aqui é quieto, você tem que ter a cabeça quieto, lembrando. E o valor da skin é 990 linden. A skin da cabeça, tá? Você vê que já tem uma diferença um pouco maior de valor, tá? Agora nós vamos ver outros estilos, tá? E para outras cabeças, porque até agora a gente só viu para cabeça vista, Keto e Lelutica. E cá estamos numa loja que particularmente eu amo, que é a Stray Dog, que eu conheci aí através de um evento que eu acabei esbarrando na loja. E aqui agrega qualidade, preço, beleza e também o realismo. A gente vai dar uma observada. Também você encontra variedade. Por que variedade, mina? Não é apenas em tons de pele, mas também tipo etnia. Você vê aqui que tem um asiático, tem um mais americano, tem um mais albino, tem as peles negras que são muito bonitas também. Sempre as texturas de pele de skin negra são as mais bonitas. Por quê? Porque eles podem trabalhar melhor com os detalhes. As branquinhas não mostram tanto, mas hoje está mudando muito isso no Second Life. Olha só que lindo. Tem para cabeça Quechua, também tem Lelutica, que também foi uma das primeiras cabeças mesh a serem lançadas no Second Life. Depois a gente vai falar sobre essa questão da evolução, tá? Que eu acompanhei, eu fico muito feliz de ter acompanhado. Olha só, essa aqui tem para Quechua e Lelutica. Isso é bem legal, hein? Que às vezes você adora aquela textura e não é para sua cabeça. E aqui eles estão pensando nisso também. Porque simplesmente, se você comprar um aplicador que não é para sua cabeça, ele não vai aplicar. O valor da skin é bem legal. A mais baixa que tem aqui no Second Life, tá? Mais acessível por isso. Olha só, 590. E às vezes tem promoção também. Eu já fiz vídeo que eles estavam dando duas skins como gift. Essas texturas mais para trás são as mais antigas,
Antigas assim, né, gente? Porque a loja sempre tá lançando novas skins. Olha que incrível essa skin, gente. Muito bonita. Isso aqui é pra Lelouchka. Aqui você vê os aplicadores para os corpos. Slink, Beleza e Signature. E agora também tem para Legacy. E estamos aqui também em uma loja que eu conheci através de um evento onde a criadora lançou uma skin de uma atriz muito famosa no Brasil. Eu amei e aí com os meus métodos encontrei a loja, Flick, etc. Estou sempre ligada nas criações dela. Eu não vou usar pronunciar este nome, porque eu não saberia. Mas olha só, meninas. Que legal! Ela adora colocar skins de celebridades. E tem muita celebridade brasileira. E eu fiquei muito feliz. Fiquei até assim, será que é uma brasileira? Ela tem lançamentos aqui, ó, para eventos que você vai clicar, vai receber a landmark e vai lá verificar. E é bom que você vá, por quê? Porque às vezes está em promoção nos eventos. Principalmente quando é lançamento. Olha só aqui o Caio. Que perfeito. O shape eu ainda mudaria um pouquinho aqui no queixo, mas a skin tá muito legal. Então, para você que quer caracterizar seu avatar também como uma celebridade, aqui é uma grande opção. Acesso, a gente viu que era a realidade. A letra, aquela beleza, mas sem defeitos. A Stray Dog, um intermediário também pelo preço, que é bem legal. E agora essa daqui, que tem muita skin de celebridade e muito bonito. Olha só o Brad. Que lindo. A skin da cabeça vai ser 900 níveis. Mais barato que a Letre, mais caro que a Session e mais caro que a Stray Dog. E aqui você vai ter a skin pro corpo. A demo você tem que pagar um Linden para poder pegar, tá? Aqui vem dizendo para que corpos vai ser. Beleza, Signature e Legacy também, ó. Outra loja que tem para Legacy. Até agora a gente viu duas. E aqui são as tonalidades. Já que não tem especificando só para Beleza, só para Signature, só para Legacy, isso quer dizer que vão vir essas três opções aqui de aplicador num tom só, que no caso é 350. Eu não mostrei o preço das outras skins para o corpo, mas é sempre nessa faixa de 300 a 400 no máximo. Lindo, tá, gente? Agora vamos para a próxima loja, né? Porque o tempo ruge? Ou é o... Não sei. Meninos, meninos, olha só o Thor! Oh my God! E chegando à loja Event, por que que eu escolhi essa loja também? Porque tem as questões de segurança, que é o Redeliver, contato de suporte, o grupo, uma loja no mundo que você pode ver tudinho, sem ser só no Marketplace. Também tem a loja no Marketplace e tem ainda um site, hein? Bem legal. E você vê aí, ó, que tem pra Ketua, aqui, olha só. Porque que eu fiz questão também de vir para cá. Além de ter skins que me chamaram bastante atenção, também tem para uma variedade legal de cabeças aí. Tem TMP, como eu falei que tinha skin para TMP, cabeças TMP, e também, olha aqui, tem para Adam, cabeça Adam. O preço da skin, vamos ver aqui. Opa. Para o mouse que a gente já viu, 750 é um valor também razoável, né? Bem legal. Acho que é o mesmo, quase o mesmo valor da Session. Aqui você tem, olha só, para o corpo Adam, que tá custando 400 linden. Você também pode pegar a demo aqui, esse potinho azul. Tem para Slink, tem para TMP, tem para Signature e tem para Beleza, que é o corpo Jack. Aqui você tem para mão vista, coisa que ninguém usa, né? Mas ficou bem. Para mim é um material inutilizado. Esse aqui eu não sei, gente. Olha só, Epos.
Bariap. Não conheço, já fiquei super curiosa. Mais uma coisa para eu pesquisar. E a variedade é bem maior, que você não encontra nas outras lojas. Então, por isso eu fiz super questão de mostrar isso para vocês, meninos. E agora a gente vai para outra loja, porque é muita loja, hein? E entrando aqui na loja Not Fold. Fold, eu acho que assim que pronuncia. Eu acho que essa loja é de um brasileiro, tá? Eu não tenho certeza, mas eu acho que é de um brasileiro. Ele não respondeu o meu note card. Olha só. Você vê aqui que tem pra cabeça quieta. Tem uma skin pra queruca. Tá aqui sem luminosidade, né? Deixa eu aumentar aqui. Pronto, melhorou. Muito bonitinha, por sinal. Fofinha. Tem pra lelútica. Olha só aqui. Tem skin negra. Então você já tem uma gama de variedade aí um pouquinho maior. Tem várias tonalidades. Ele também gosta de trabalhar com realismo, só que de uma forma um pouco suave. Mas olha só, espinhas, sardas, uma coisa bem variada, né? E você tem a opção aqui de pegar a demo, que é sempre importante. Eu nunca vou parar de teimar em falar nisso, porque simplesmente é importante você fazer isso para depois você não se arrepender, hein? A skin aqui, você vê o valor também aqui. Não tá aparecendo, olha só. Mas você pode simular aqui e você já olha. 875. Não tem perigo de comprar e gastar seu Linden só se você clicar. Você clicar e já era. E aí você reclamar com o criador que comprou uma coisa que você não queria, vai ser complicado. Aqui vem as skins para o corpo. Olha só. Essa loja simplesmente não tinha skins para o corpo masculino, como não tem para o corpo feminino. Aqui eu já tenho skin feminina e eu tenho que comprar skin de corpo lá na loja de Skinnera, tá? Porque as tonalidades são iguais. A masculina, assim como a de Skinnera, eles usavam as skins da Cliff Peau, acho. Também tem para Legaz, tem para Signature, beleza. E tem o Ômega. E você vê aqui que a tendência que também está pairando para as skins femininas, que é se aceitar do seu jeitinho RL, também tá indo aí para a skin masculina. Além dos pelinhos que começaram a aparecer, né? Não só essa pelezinha perfeitinha. Mas também veio aí aquela barriguinha de chope, que não tem problema nenhum em aceitar que se tem, né? Não vejo problema nenhum. Também tem várias tonalidades que são correspondentes às tonalidades que ele tem ali nas cabeças. Olha só, você vai clicar e simular a compra para ver o preço, porque não tá aparecendo direto. Mas é 345. Sempre vão ser a mesma faixa de valor. Então, vamos lá. E simplesmente são três lojas no mesmo mapa. A loja Beast, que também é bem famosa. A loja Nivaro, que eu conheço também há muitos anos. E uma loja que eu ainda não conhecia, que é essa Labirinte. Vamos começar com a loja Beast. A loja Beat eu não posso mostrar muita coisa, porque simplesmente tem coisas inapropriadas, então não posso mostrar. Tem skin negra, indígena, parda, tem várias tonalidades, olha só. Signature, tem pro corpo a Aesthetic, no caso aqui cabeça. Que é muito difícil encontrar, né? Tem pra lelútica, tem características muito parecidas, são bem masculinas. A parte da realidade em algumas é bem mais forte, em outros menos, mas ela dá a impressão, passa a impressão assim daquela skin mais machão, digamos. Tem aquele brilho do suor. Tem algumas ruguinhas, expressão, mas ela é mais também carregada pro bronzeado, tá? São bem bronzeadas as skins. Então você não vai encontrar aqui uma skin branquinha, não. E a skin aqui vai custar 950. Vamos ver se essas daqui também.
Olha, sendo que já é 1.050 para a Velútica, tá vendo? Aqui já varia os valores, então você tem que observar isso aí também na hora de comprar. Então você vê aí que é de lutador, de guerreiro. Então você que faz mais essa linha, você pode vir para cá que com certeza você vai encontrar o que você quer. E aqui você vê as skins da Nivaro, que você vê que tem o mesmo estilo, digamos, só que menos estilo machão. Mas eu gosto mais das texturas, apesar de também ser bem carregadas na questão da saturação. Olha que skin linda! Essa aqui é para Keto, e aqui tem as tonalidades e também Demon, que você vai comprar como sempre e testar, tá? A skin vai custar 1.200 lindens. Olha só, Miramite. Aesthetic, né? Digamos assim. Muito bonita também. Pra cabeça, a Keruka. São skins bem bronzeadas, como a gente vê. Keto. Keto de novo. Tem aqui as partes de customizar para você ter a sua fantasia. E na loja Labyrinth, você vê que é um criador que tem uma linha mais tradicionalista na hora de criar. Ketua. Ketua. Ômega. Ketua aqui novamente. Ele já faz uma linha aí que não mostra muito aquelas imperfeições faciais. Dá uma maquiada, né? Então, uma leve diferença entre as duas outras lojas dessa mesma lote. E a skin aqui custa 800 lindos. E finalmente terminamos, hein, meninos? E eu espero que esse vídeo tenha ajudado você na hora que você for escolher a sua skin. Eu vou deixar todas as landmarks na descrição do vídeo, na ordem em que a gente visitou a loja. Não esquece de deixar o like para ajudar o canal e também, se você ainda não for inscrito, de se inscrever e acompanhar tudinho. Também pode deixar o seu comentário, hein? Muito obrigada por terem assistido esse vídeo. Beijinhos e até a próxima!